tio, não é, mano. Não, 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 outro. Até o não, não sei, mas na verdade vocês entraram também, é isso que eu tô falando. Vai ter gente inteira agora no próximo? Tá hoje, é? Pra hoje tá muito bonito. Não, velho, mas vocês vão fazer o time. Essa que é real. Pô, oh, tem café ainda? Eu quero saber do café. Ô Jesus! Ô, de olho em você, hein, Jesus! Thank you.
O vermelho não pode desmanchar, gente. Tá fazendo isso aí, Fabinho, tá. Eu não falei nada. Eu tô bem quietinho, que eu sei que minha bermuda é ceia também, cara. Vamos lá, vamos tentar mais um empate?